É, criança, faz criança. Meninos, boa tarde. Vamos iniciar a aula de Kinder, ok? A partir de quinta-feira, vamos continuar neste registro, sim? Primeiro, vamos começar com um aquecimento, sim? Vou dar os braços à frente 10 vezes. 1, 2, 3, 4, 5. Agora, basta. 2. 6. 10. Ok. Aguenta. 10 segundos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Troca. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mantemos. Perna, toca no chão. 1, 2, 3, 4. Posição de agachamento, senta no chão, volta a subir, estica lá em cima. Posição de agachamento, senta no chão, estica lá em cima. Só deitar no chão e voltar a subir. Quatro. Cinco.
6. Faltam 4. Ok? Frente, tá? A sapo. Agora, toca no chão. Uma. Outra vez. Duas. Sim. E três. Outra vez. Uma. Duas. Três. Mais uma. Fazer o mesmo momento de mobilidade, mas desta vez a andar em três. Ir e voltar. Okay? Então, se não saber alinhar. E volta para trás. Descansa. Foi uma. Faltam três. Agora, agora. Foram duas. A terceira. Para. Finalmente vamos para a quarta. Prepara. E descansa. Ok. Esqueça aqui dos braços. Próximo exercício, vamos gatinhar, mas vamos gatinhar se os joelhos tocarem no chão. Sim, e voltar. Ok? Mais um bocadinho e começar. Ui, estou. Agora, bora lá. Gatinha. Volta à base. Descansa. Segunda volta, para. Descansa. Para a terceira volta. Para. E aguenta aqui.
sem a ajuda das mãos, tá? Tá bom. Vai descansar. É a vez do professor Bruno. Então, claro. Boa tarde, meninos. Vamos tirar com a bola. Tá bem. Pequenina. Consigo segurar com as minhas mãos. E com uma também. Vamos aquecer os nossos movimentos. Segura com as minhas mãos na bola e cá para cima. E apanho, está bem? Vamos deixar aqui no chão. E vamos lá. Uma. Duas. Três. Lança. Quatro. Mais cinco. Sete. Oito. Nove. Última. Lança. E dez. Agora, meninos, vamos aumentar a dificuldade. Vamos tocar com a bolinha cá no chão, sentamos e quando temos cá acima, lançamos e apanhamos, está bem? E vamos lá. Toca, lança. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Há quase. Oito. Mais duas. Última. E dez. Agora, meninos, de pé, vamos lançar com uma mão a bola para a outra mão, está bem? Não podem deixar cair. E vamos lá. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Vamos. Sete. Manel bem está a ver. Nove. Manel bem está a ver. Dez. Vamos aumentar a dificuldade. Vamos sentar, com os cobrinhos no chão, enquanto subimos, lançamos uma mão para a outra, está bem? Bora lá. E toca e lança. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis, está quase. Sete. Oito. Mais duas. Nove. E dez. Podem descansar, meninos. Agora, vamos aproximar mais os pés. Vamos sentar e vamos passar a bolinha de uma mão para a outra por baixo das pernas, está bem? Aqui. E vamos lá. Aproxima mais os pés. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Mais uma. E dez. Podem descansar, meninos. Vamos fazer o nosso último nível de dificuldade. Last level of difficulty. Last of difficulty. Change level. Vamos lá. Agora aqui. On the road. Vamos passar por baixinho para ver o que temos. E quando está acima, lançamos para cima e apanhamos. Está bem? Bora lá. Passa. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Vamos. Seis. Sete. Quase, vamos lá.
dormir. Agora, vamos dar um passo este longo. Aqui à frente. Está bem? Só passo longo à frente. Mas atenção, o menino vai ficar nas mãos. Não as podem deixar cair, está bem? Bora lá. E um. Uma volta. Vamos à segunda. Passo longo. E vamos voltar. Agora vamos dar a mesma um passo longo, mas passar a linha por baixo da perna que está à frente, está bem? Muito fácil. Só diga isto. Vamos lá. Estava a descobrir a fórmula, pá. Estou a dar com essa vara e pensar no chão. Não, vamos. Duas voltas, bora lá. Três. E falta uma. E pode descansar. Agora, meninas, vamos dar o passo longo, mas vamos passar a bolinha cá em cima de uma mão para a outra, está bem? E dá o passo. E faça a bolinha de uma mão para a outra. Vamos lá. Vou só ganhar aqui o espaço por cima. E vamos lá. E passa, passo longo, passa a bolinha de uma mão para a outra. E vai uma volta, consigo fazer isto em dois passos, espetáculo. E vamos? O seu Bruno é gigante. Giant. Não sou giant. Mais duas voltas, amigo. O seu Bruno é pequenino. Vamos? Mais uma volta. Escuta, estás em vantagem. Estás em vantagem. Porque tentaste às 7 e estou aqui que nem posso. Eu estou a seguir. És a seguir, mas já descansaste mais que eu. Vamos descansar, meninos. Último nível de dificuldade. Está bem. Até mete-te para tomar. Vamos dar passo longo. Passamos por baixo da perna e passamos cá em cima. E vamos lá. Passa por baixo da perna e passa cá em cima. Vai, uma. E vamos. Por baixo da perna. Cá em cima. E faltam duas voltas. Baixa a perna. Cá em cima. Última volta. E cá em cima. Podem descansar, meninos. Vamos arranjar um obstáculo, não pode ser muito grande, está bem? Vocês consigam saltar por cima. Primeiro vamos tirar a minhoca aqui, sem obstáculo, para aquecermos. Vamos saltar para o lado, está bem? Bora lá. Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Vamos. Seis. Sete. Oito. Nove. Mais um. E dez. Agora que aquecemos aqui os nossos saltinhos, o que é que nós vamos fazer? Vamos tentar fazer um quadrado a saltar. Vamos aproximar os pés. Vamos dar um saltinho. Para a frente, ao lado, para trás e voltamos ao mesmo sítio. Vamos lá, amigos. Para a frente, para o lado, para trás e ao mesmo sítio. Vamos
pedir mais 3 vezes. E vamos. Um saltinho. 2. Para trás. Mesmo 5. Não está um quadrado bonito. Agora. Último. Próximo nível vai fazer um. E descansa! Agora é a vez do professor Tiago. Ok, meninos, vamos aproveitar estes dois exercícios que o professor Bruno fez e vamos fazer uma sequência. Ok? Portanto, vamos começar de um lado, ok? E vamos usar o primeiro exercício do professor Bruno. Dois passos gigantes à frente. Um e dois. Fica aqui, tá? Este é o primeiro. Primeiro momento de sequência, tá? Segundo momento de sequência, saltar para aquele lado como o professor Bruno estava a fazer. Portanto, um, dois, saltamos para este lado, tá? Este é o segundo movimento, mas vai ter um detalhe. A próxima vez, quando saltarmos, temos de ficar virados para ali. Portanto, em vez de saltarmos assim, vamos usar um salto a pirueta. Então, posicionar. Se estiver muito difícil, faz daqui e dá um passo ao lado. Está bem? Vamos lá. Bem, bem. Agora, um, dois. Salta a pirueta. Sim? Está aprendido. Próximo movimento, voltamos para o 1 e 2. E voltamos a fazer a mesma coisa. Tá? Recapitulando. 1, 2, dá um salto, vira. 1, 2, dá um salto e vira. Está feito. A partir de agora, vamos, depois disto, agachar, gatinhar e vamos de lado, retrocedemos e depois voltamos à fase inicial. Tá? Sim? Recapitulando. Um, dois, salta, volta. Um, dois, salta, volta. Gatinha. Sempre na mesma posição. Portanto, olhar para trás se estiverem com dificuldades em ver onde é que anda. Vamos repetir. Dois passos gigantes. Dois. Também fazem dois. Também fazem dois. Olha, ficar um bocado. Salta e vira. Ok, já estamos do outro lado. Ora, um. Dois. Salta e vira. E agora, o que é para fazer? Gatinhar. Sempre na mesma posição e voltar à base inicial. Aqui, voltamos. E... feito. Em duas partes, não é? Taca, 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 taca e gatinhar. Agora, próximo. Andar à pata. Sim. Uma volta completa. Andar à pata. Só para eu tirar a seguir. Sim? Vamos a isso. Dois passos gigantes. Gatinhar. E uma volta completa. Andar à pata. Fora. Passos gigantes. Um. Dois. Saltamos. Ficamos. Mais dois passos gigantes. Um. Dois. Salta. Dois passos gigantes. E agora? Gatinhamos. Sempre na mesma posição. Vamos de lado. Voltamos atrás. Vai para a frente. Para o lado. E agora? Andar à parte, uma volta completa. Ok?
sequência intensa. Já. Portanto, já damos passos gigantes, já fizemos o salto surfista, já gatinhamos, já andámos a patos, vamos andar à gazela. Como é que é uma gazela? Em vez de gatinharem, os dois ao mesmo tempo. Tá? Vamos fazer uma volta completa assim, mas seguindo sempre a tal sequência. Dois passos gigantes, salta, gatinhamos, andar à pata, volta completa e andar à gazela, volta completa. Se estiver muito difícil, vou seguir as duas pés ao mesmo tempo, aproxima, sempre junta os joelhos, está bem? Para, dois passos gigantes. Salta e dá uma pirueta. À frente, à cabeça. Passos gigantes. Salta e dá uma pirueta. E agora, gatinhar. Sempre na mesma posição. Vai ao lado. Vai à frente outra vez. Salta. E agora, andar à parte. Volta completa. Sobe. E agora? Gazela. Juntos. Gazelle walk. Gazelle walk. Volta completa da gazela. Descansa. Está feito, volta. Vamos na posição mais uma vez. Para ficarem aqui vindos a seguir com o professor Bruno. Então vamos fazer uma coisa gíria. Última vez! Passo gigante, passo gigante. Salta. Caminhar. Xi bem. Pode comentar. Acho que vou meter um outro. Vou caminhar a exercício. Ok, mal, vamos a isso. Vamos. Passo gigante. Passo gigante. Salta e vira. Tá? Passo gigante. Passo gigante. Salta e vira. Gatinhar. Sempre na mesma posição. Vai de lado. Já está à frente. Salta. Gatinha. À parte. Gazela, me falta isso, meu Deus. Para, para. E boa. Vira, salta. Temos a sequência feita. Malta, os atletas dizem-se, peguem uma cadeira e saltam de cima da cadeira, tá? Sempre as mãos no chão, bora lá. Duas. Mais três. Uma. Mais duas. E por fim, a última. Vamos lá, amigo, agora é a vez do professor Bruno, na sequência. Vamos começar aqui a nossa sequência, mas o professor Bruno é mais fácil.
E a minha era fácil. Vamos caminhar. Somos apesados, eles fazem isto na boa. Só caminhar. Lá, está bem? Vamos fazer mais uma vez. Caminhar. E voltando. O que é que vamos aumentar aqui? Vamos aproximar os pezinhos e vamos a saltitar até ao outro lado. Voltamos e estamos de volta. Está bem? Começar no início. Vamos caminhar de lado. Voltamos. Viramos para a frente. E vamos saltando. Quem é que salta assim? Pinguim. Vamos saltitar a pinguim. Cangurus. Cangurus. Os cangurus têm isso mesmo. Vamos voltar. E o que é que vamos fazer agora? Jogo da macaca. Vamos começar com a perna direita. Dois pezinhos. Perna esquerda. Dois pezinhos. E voltamos. Ah, depois eu só volto. Perna direita. Dois pezinhos. Perna esquerda. Dois pezinhos. Está bem? Vamos começar do início. Vamos caminhar de lado. Ainda falta 20. Consegues, Pedrinho? Vamos caminhar à frente. Não, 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 vamos caminhar à canguru. E voltamos. Jogo da macaca. Perna direita. Monkey game. Dois pezinhos. Perna esquerda. Dois pezinhos. E voltamos. Dois pezinhos. E voltamos. Agora, meninos, vamos ao chão e vamos caminhar a caranguejo. Já ouvi os animais. Fazendo a curva e vamos caminhar. E voltamos ao mesmo sítio. Aí está. Agora vamos ao início. Vamos caminhar de lado. O caranguejo vai te matar. Por bem. Vamos saltitar a canguru. E voltamos. Jogo da macaca. Perna direita. Dois pezinhos. Perna esquerda. Dois pezinhos. E voltamos. Dois pezinhos. Agora vamos ao chão. E vamos caminhar a caranguejo. Damos a volta ao quarteirão. À praia já. Vês? Cá acima, em pé coxinho, vamos saltitar para a frente. Damos a volta e tocamos de perna. Vamos ao início. Caminhar de lado. Vamos. Viramos para a frente. Saltitar a canguru. Jogo da macaca, perna direita, dois pezinhos, perna esquerda, dois pezinhos e voltamos. Vamos caminhar a caranguejo. Agora, meninos, vamos
vamos caminhar, vamos cá abaixo, levanta e voltamos ao mesmo sítio, está bem? Deixa eu fazer mais uma vez. Vamos caminhar de lado. Volta no mesmo sítio. Salta no canguru. Voltamos. Jogo na caca. Perna direita. Dois pezinhos. Perna esquerda. Dois pezinhos. E vamos voltar ao mesmo sítio. Caminhar a caminho. Damos a volta à praia. Os caranguejos não andam assim ao outro lado. Isto é caranguejo de chão. E agora, para cima, vamos saltar pertinho. Chega aqui, troca a perna. Agora, meninos, último. Está lá, escaneando com as mãozinhas. Deitamos no chão. Voltamos a subir. E voltamos ao mesmo sítio. Podem descansar, meninos. Vamos esticar cá em cima. Estamos aqui os pezinhos e esticamos. Fica bem. Vamos aqui ao lado. Troca de lado. Esticamos à frente. Puxamos os cotovelos. Temos aqui ver o peito de gorilas. Descansa. Puxamos o braço para trás. Com o meio do bracinho, trazemos ao peito. Troca de braço. Vamos apoiar a perna em cima do joelho e sentamos. Pode descansar, colocamos o pé no chão e a gente consegue. Troca de perna, puxa a palma. Mesma perna, puxa o joelho à frente. Agora a perna em cima do joelho e senta. Próximo treino, kids, 5:30. Até já, malta.